Vou dar o Delta. Delta. Fica bem, Joss.
Tenho que ir. Se cuida. Voltando àquele assunto, vou nessa. Não perde seu tempo. A gente se fala. Tenho que ir. Se cuida. A gente se fala, vê. Tem que ir. Coisas com o Max. É, nada fácil. Até me surpreenderia se tivesse. Acho que ele não gostou do que você se tornou, né? Eu não gostava de algumas coisas também. E ainda não tô gostando. Mas aprendi a só engolir tudo isso. O que ele vai fazer agora? Eu nem sei se ele sabe disso. Até lá. Valeu, Vê. Lembra que a mídia é mentirosa. Se cuida. A gente vai se falando. Jean Goody? É Jillian Jordan, não monta o visual dela aqui? Nós tentamos proteger a privacidade dos clientes, mas eu mentiria se dissesse que não. Sempre quis saber como era gastar uma grana absurda de adinho só em roupa cara. Então você veio ao lugar certo. Boas-vindas a Jean Goody, um oásis do bom gosto pro público que busca a perfeição.
Bem-vindo a Jingude. Ah, olha só quem é. Que ótima surpresa. Que pena seria se eu esquecesse desse rostinho adorável. Bem-vindo de volta ao nosso oásis de elegância. E como eu posso te ajudar? Que tal um upgrade, hein? Os paetês estão na moda de novo, sabia? Tá meio vazio aqui ultimamente. Fazer o quê? Jingude é qualidade, não quantidade. Cá entre nós, um toque de elegância pode fazer mágica. Quebra ele! Guardas! A porta! Segure ele aí! Acionar o alarme, peraí! Porra, veia baixa, ele tá alucinado. Backstack, tá bom chegar. Segura aí, segura até eles chegarem aqui. Tu tá falando comigo? Não deixe ele me matar! Backstack, ainda bem! Entrando, cerquem o alvo! Bora, cai matando! Alvo neutralizado, protejam a vítima. Aí, tu tinha que bancar o orgânico numa loja de rato corte. Eu consigo te ouvir, o arrombado. Exatamente. Você aí, depoimento, agora. Finalmente. Eu vou só dar um jeitinho nesse idiota e voltaremos ao normal. Situação resolvida, desativar alarme. Senta, mãos onde eu possa ver. Conforme artigo 105 do Código de Procedimento de Cyberpsicose, seus depoimentos serão gravados e retidos. Melissa Rory, chefe policial da Maxtech, por favor, diga seu nome e cargo. Zane Jagger. Trabalho na Jingude, um oásis de elegância e... Perdão, costume. V, mercenário. Cliente ocasional do Zen. Johnny Silverhand. Lenda do rock. Voz na cabeça do V e também... Caralho, Johnny! Deixa pelo menos eu fingir que existo às vezes, pô. Confere. Por favor, descreva o que aconteceu, começando pelo momento. Eu tava apresentando pro V uma oferta única, quando eu ouvi do nada um... O Zen tava tentando me vender uma merda de paetê bizonho. O psicopata invadiu e apagou o guarda. O Zane acionou o alarme e trancou a gente com o cuzão. Valeu, Zane. O Sr. Jagger seguiu o protocolo de segurança. Ele reduziu drasticamente o alcance imediato do agressor. Eu percebi. Eu brinquei de gato e rato com esse alcance imediato aí, antes de vocês aparecerem. Algo mais? Comportamento estranho? Além de acabar com o meu povo e com a reputação dessa loja? Não, pô, nadinha. Obrigada pela cooperação de vocês. O legista foi avisado. Daqui a pouco chega. Jagger, essa loja vai ficar fechada até a investigação terminar. Ei, Vê, depois que limparmos o lugar, volta quando quiser. Vou escolher uma coisa especial, só pra você. Smith, relatório. Valeu. Tá tudo. Até mais, hein. Dois mortos, dois feridos dentro da loja e seis corpos do lado de fora. E cadê o legista? Bom trabalho. Sentiu aquilo ali? Sentiu a vida saindo do corpo dele? Peraí um pouco. As lâminas louva-a-Deus, Higurashi 2013, não tiraram elas do mercado em 69? Lembro que não se dão bem com processador neural. Mexem com uma parte do córtex cerebral que não deviam. Se não fosse por isso, eu teria comprado. Que olho, hein? Mandei instalar há anos. Elas são bem... precisas.
Achei que a Max Tak gostava mais das lâminas padrão da Arasaka. Mas bom, só de ver essas suas lâminas aí... São o meu lembrete. Quando vejo, lembro que cortaram músculo, tendão, osso, até implante. Que nem faca na manteiga. Mas tu tá com os bonzinhos agora, né? Tu sempre chega na chacina? Ouvi dizer que às vezes terapia ajuda. Prender o alvo vivo carrega um risco maior aos espectadores. Raramente acontece. Bem raramente. Raramente? Tipo nunca, né? Quantos psicopatas tu já salvou na vida? Não muda de assunto. Você sentiu ele morrer. Você gostou? Daquele exato momento em que o sangue espirrou, mas a luz dele se apagou? Se você tá procurando um parceiro psicopata, não sou eu, cara. Você adora caçar, adora matar. Não importa se são psicopatas ou qualquer zé ninguém. Ah, a gente não é tão diferente assim. Eu vi a sua cara naquela hora. Não deu pra esconder. Entra pra força. Como você seria útil? Eu? Policial? A última vez que eu quis ser isso, eu tinha uns 6 anos, se pá. Eu vou pensar. Pensa, pensa aí. Você tem o dom. Soube do Santiago? Há muito tempo atrás, ele era nômade. Você já ouviu falar do Nosso Senhor Jesus Cristo? Por que as pessoas estão lembrando do Santiago? Um amigo meu trabalhou com ele uma vez. Esse amigo aí é das antigas. Ele é uma lenda. Não falaria que ele é o meu exemplo, mas... Porra, o cara era cabreiro antigamente.
Se cuida. Até mais. Vaya com Deus. Tenho que ir. Ligo depois. É nóis. Até a próxima. Te vejo por aí. Yeah.
Yuri. E aí? Tem um plano? Mas é claro, porra. Chega aí de noite. Eu vou resumir tudo pro Tom e pra Roxy. Eles vão fechar com a gente. O desfile já vai começar. A Michael vai estar aqui também. Mesmo. Como tu conseguiu isso? Achei uma parada sinistra. Te conto tudo à noite. Ah, aí, o que tu gosta na tua pizza? Sabor triplo A, alcachofra, abacate e abobrinha pra dar um tchan. Chique. Então, tu vai chegar aqui mais tarde. E esse segredão aí, vai me contar? Sei como ajustar chips de comportamento. Transformar bonecas em lutadores. Ah, agora eu boto fé. Vamos revisar os detalhes à noite. Tu vem, né? Claro que vou, pô. Entra aí. A pizza tá esfriando. Tamo na cozinha. Tu veio? Que bom. Senta aí. Essa é a Roxane. Ela trabalhou por muito tempo na Clouds. Olá. E aí? Muito prazer. Quando eu soube o que tu fez na Clouds, porra, que pena que eu tava de folga aquele dia. Come a pizza grátis, aí a gente mete o Delta, valeu? Como tu tá? Bom, eu acho, sei lá, triste pra caralho. Mas então, qual é o plano? Tem que esperar, Maico. Tu nunca vai se livrar desse cheiro de defunto. Tu lida muito com isso, né? Qual é o teu segredo? E esse plano se trata de quê?
Me fala mais disso também. Ajustei o chip de comportamento. Posso equipar qualquer boneca com sistema reflexo motor. Ou seja, fazer a boneca se mover e lutar igual um Freela de primeira. Muito pica, né? O que não se dá pra aprender enquanto finge orgasmo pras mobs? Dá pra ir lá pra fora? Não pode fumar aqui. Daqui a pouco o cheiro sai. Tá, eu vou sentar perto da janela. O corpo vai agir como se executasse uma série de movimentos bem treinados. Eu já testei isso no Tom. Os impulsos do chip substituem qualquer reflexo natural. Então faz com que os usuários experienciem ciberpsicose. É tipo a mesma coisa quando a gente se ativa para um cliente. A tecnologia só tem prós, não contras. Eu não acredito. Desembucha. O modo de combate vai iniciar involuntariamente se existir uma ameaça. Não pode ser acionado por você. Não consigo achar uma solução. E é só isso? Não sei. O único jeito de saber isso é através de meses de teste numa variedade de assuntos. Tem um lado ético também. Tu pode matar alguém e não se lembrar de nada. Como você conseguiu isso? Aprendi como funciona o chip de comportamento na Cloud. Sempre pareceu que eles eram fáceis de ajustar. Fiquei surpresa de não ter essa ideia quando entramos no escritório da Maiko. Considere-se com sorte, com todas as câmeras e microfones lá na Clouds. Em vez de deixar essa ideia se concretizar, os garras de tigre iriam tirar esses chips das bonecas com chave de fenda. As habilidades Freela não ficam só em executar movimentos. Acontecem processos de fração de segundos. Logística, tomada de decisão, resultado de anos de prática. Duvido que teu chip seja capaz de compensar isso. Tu deve ter razão, mas não sei não. Seria bom um treino intensivo. Só que a gente não tem tempo pra isso. Beleza. Tenho que ver pra crer. Finalmente alguém disse. Tom? Tirei essa sequência de uma ND de treinamento de Kung Fu. Tenho que admitir, nada mal. É, pro mercado de Kabuki. Não, antes da gente começar a falar sério, eu preciso ver ação de verdade. Tu acabou de ver! Eu vi um truque michuruca. Quero ver uma briga. Tem um profissional em causar dano corporal sério aqui. Quero ver o Tommy lidar com ele. Vê? Só não acaba com a minha casa, tá? Eu gosto daqui. Tá valendo. Mas que... Vê? Tá tudo bem? Olha só, tu tá vendo isso? Isso aí, Joey. Fazer uns exercícios. Se superou. Se tu vendesse isso, seria a Juri mais rica de Neua. Fala sério. Já tem milhares de máquinas assassinas por aí. Não quero criar mais uma. Depois disso, os chips vão ser reciclados. Vê? Se você tem alguma coisa pra falar, bota pra fora. Quem, eu? Olha só minha cara de impressionado. Tá feliz agora? Nunca tô feliz, mas já foi o suficiente. Vamos nessa, então. Tu tem uma equipe pica de 3 músculos e 1 técnico. E agora? A gente domina os guarda e os garras de tigre por lá. Neutraliza, desarma e expulsa a porra toda. A Claudius vai ser nossa. Ué, a gente dá um ultimato. Um corte nos procedimentos em troca por nunca mostrar as caras na boate de novo. E não ter opinião em como funciona a boate. Foi nisso que eu pensei. Um plano retardado e mal elaborado. É óbvio que isso vai dar merda. Se livrar da segurança não vai resolver nada. Os garras só vão mandar mais. O cara que você quer é o Hiromi Sato.
Hiromi Sato? Quem é isso? O chefão da Clouds. Mal aparece, mas não dá pra dar um pedo sem ele descobrir. Os garras confiam e respeitam a opinião dele. Ele é um deles. Podemos tentar convencer ele, mas eu duvido. Temos uma chance se colocarmos um pouco de medo nele. E onde a gente acha esse Hiromi? No apartamento dele. Mega Torre H8. Último andar. É uma cobertura. Ele quase não sai das paredes de vidro. Mas eu acho um jeito de colocar a gente pra dentro. O Tom e a Roxanne vêm com a gente? Não. A ideia toda é atacar nos dois lugares ao mesmo tempo. Eles vão cuidar dos negócios da Clouds. Ataque duplo? Amei. Isso deve funcionar. Se a gente pegar ele no apartamento, onde ele acha que está completamente seguro, a chefia vai entender o que a gente está querendo demonstrar. Ora, ora, tem uma luz nessa tua cabeça de bater bife, afinal de contas. E aí, gente? Vê? Tom? Roxy? Já decidiram? Eu preciso pensar. Eu nunca matei ninguém antes, sabe? Eu tô nessa pra caralho. Vê? Não me diz que tu tá considerando isso. Arriscar nossas vidas por causa de um bando de puta. Foca, porra! Prefiro não ter que neutralizar ninguém. O que ele disse? Espero que isso não seja necessário. Humilhar e derrotar o Hiromi devia ser o suficiente. A chefia vai tirar ele do jogo. Conta comigo, Juri. Eu já disse que ajudaria, né? Valeu, Vi. Me agradece mais tarde, por favor. Vou marcar o encontro com o Hiromi e avisar vocês. Preciso de 2 dias. Divirta-se. Tchauzinho. Michael, peraí. Dá uma carona. Só se tu não conversar comigo. Tô ficando com dor de cabeça. Porra. Tô com medo, Vi. Falando de agradecimento, essas coisas que eu tô te pedindo, sabe, geralmente tem um preço, eu sei. Tu quer ajudar, eu sei. Mas eu fico muito feliz de pagar a tua parte integral. É o que me parece, certo? Tá bom. Valeu. Muito legal da tua parte. Imagina, de nada. Vi, tá tudo bem? Vi, tu não parece estar legal, não. Tá, eu tô melhor. Mas que caralho, Vi? Tu tá doente? Lembra do roubo que fomos contratados pela Evelyn? Do Helic que eu ia roubar? Eu nunca mais vou me esquecer disso. Aquele biochip? Bom, resumindo, tinha a mente do Johnny Silverhand nele. Um engrama dele que tá apagando a minha mente. Tá falando sério? Não queria tá. Merda. E tu pode fazer alguma coisa? Quem dera. Tá tarde, você tá cansado. Pode ficar no meu sofá, se quiser. Tá, beleza. Valeu. Se preocupa, não. Fica à vontade.
Parece que alguém manja dos Paranauê. Não precisa ser especialista pra saber que o treco é profisso. Quem imaginaria? Perilous Future. Eletropunk? Prefiro vomitar pelas orelhas.
Isso aí. Vê. Bem na hora. Goro, se tá aqui pra pular, lembra que tem gente que ajuda. Uma linha direta, 24 horas. Não tem grossa. O desfile já vai começar. Ajustei os dados da Okada-san. Aconselho você examiná-los. Para começar, o Mawari funciona. Bem melhor do que eu imaginava. Nossos olhos e ouvidos estão na sala de guarda. Observei a CCTV e sei onde os atiradores estão posicionados. São um trio. Você precisa derrubar cada um deles antes que façam o mesmo comigo. Há várias formas de chegar neles. O primeiro está por perto, então não vai ser um problema. O segundo é pior. Você vai ter que escarar. Já o terceiro está escondido na passarela acima da rua. Cá estamos. A plataforma da Hanako-sama vai parar aqui perto da saída de emergência que usaremos quando tudo acabar. Destes pontos, você terá uma vista plena do desfile, mas os atiradores verão ainda melhor. Se te notarem, vapo, não existirá mais ladrão. Se for perigoso, considere que devo pular no ar ecórico, entrar por uma janela e ficar cara a cara com a Hanako-sama. A última parte é o que mais me assusta. Tudo claro? Estamos prontos. Peraí, se der merda, a gente tem um plano reserva? O que você acha? Sou acusado de trair a Arasaka. E ainda vou tentar confrontar a irmã do diretor em pessoa. Não tem plano reserva. Esse tem que funcionar. O plano é fodido pra caralho. Mas ainda tô aqui. Eu sei. Eu te agradeço por isso. Me agradece quando der certo. Agora se posiciona. Pois bem, aguarde meu sinal. Toma cuidado, Goro. Também vi uma trilha rede com o uniforme da Arasaka, escondida em algum lugar. Tá, pronto pra seguir. Então vamos começar. Você tem que chegar nos atiradores antes do ar ecórico da Hanako aparecer.
Vai, vai logo. Qual é esse? É lindo. Não é sempre que dá pra ver uma coisa bonita dessas. O ponto de acesso é seguro pra caralho. Várias minas em volta. Entende? Se alguém entrar, puf, vira nuvem de confete. Você tá perto. Ele tá quase na sua frente. Ele observa a multidão, não as costas. Nem vai saber de onde levou. Goro, já derrubei o mais próximo. Agora você deve pular na sacada pela seta verde e pegar o elevador. Pegue a passarela acima para cruzar a rua. Não sei como abrir isso. Procure outro caminho. Como eu disse, você tem que ir para a sacada com a seta verde. O atirador será seu. Consegui abrir. Palavras boas vindas de uma ladra que é também aliada. Alguém. Eu vou te conectar. Nós dois vamos ouvir.
De novo, a segurança não é boa. Não atende às nossas normas. A Hanako-sama não deveria estar aqui. Tu tá questionando as ordens do Yorinobu? Faz o seu trabalho, porra. Entendido. Câmbio e desligo. Como esperávamos, o Oda tá aqui. Falo com você se souber de algo. Eu conheço esse ogro cheio de implante. É o puto do Adam Smasher. O cara que te matou, né? Cara, o filho da puta nem é humano. Mas aí, quer saber? Que bom que ele tá aqui. Que bom? Pois é, despertei num mundo sem o Saburo. Vou ter que me contentar com o Smasher. Vai ter que se contentar? Tu tá é doidão da cabeça. Tá bom, beleza. Vamos nessa. É o teu dedo que vai estar no gatilho, né? Tanto encontra a área de manutenção. Você pode subir por lá. Será que o Takemura não armou pra gente, aquele filho da puta? Caralho! Quase caí! Muito cuidado, deixa eu chamar a atenção. Eu te falei. Thank you.
chamas os metros e ele é seu. Droga de ótica zoada! O que os soldados dizem? Alvo abatido. Como ouvi isso? Você vai encontrar a porta da escadaria no fim da Sara. É o caminho mais curto pro próximo atirador. Ele se posicionou bem alto. Vou te avisando. Thank you.
Novo, escuta. Anunciar que a segurança pública foi comprometida. Ela precisa ser extraída agora mesmo. A Arasata é mais do que capaz de proteger seus diretores. Pergunte ao seu chefe o que vale mais: a imagem da Arasaka ou a vida da irmã. Tá tudo sob controle, câmbio e desleio. Ouviu isso? Eles sabem de algo. Talvez até demais. Vamos nos apressar. Tanto encontra a área de manutenção. Você pode subir por lá. E se isso não der certo, você pode usar a passagem à direita. Tome cuidado com os jatos dos alegóricos. A não ser que queira fritar, é bom ficar de cabeça baixa. Thank you.
me atacou! Vou abater ele! Não saio das suas mãos! Droga de ótica zoada! Agora! Tira tua tá patrulhando a passagem. Foram retirados. Solicitando reconhecimento.
Bom, acaba por aqui. É, ao que tudo indica, muito bem. Só tenho um problema. E qual é? Atri, a rede da Arasaka. Ela assumiu o controle de todo. Você tem que se livrar dela. Não poderemos invadir o Alegórico de outra forma. Ela está escondida em um prédio residencial inacabado, perto do segundo atirador. Beleza, tô a caminho. Contato inimigo avançando.
Tá aí há um tempo. Hora do intervalo. Porra! Oda! Claro que você veio!
Ele já era por hoje. Vê, qual era a situação? Eu consegui. Rota, morreu? Ele tá respirando. Por enquanto. Por favor, Vê, tenha piedade. Não deve ter nada no seu caminho agora. Vamos avançar. Você e esse senso de humor doentio pra porra. Sinto muito, Oda. Não. A culpa disso é sua também. Não, você não precisava. Ele teria feito o mesmo comigo. Você viu? Vou lembrar disso. Você e esse senso de humor doentio pra porra. Mas hoje é seu dia de sorte. Agradeça seu velho amigo Goro. Eu que te agradeço, Vê. Tá, fechou. Tô online no sistema. A Hanako tá lá dentro. O que ela tá fazendo? Acho que tá ligando pra alguém. Tenta escutar. Ainda não se esqueça de desarmar os alarmes. Preciso poder entrar. O que é isso? あくまでもお父様を追悼するため、操り人魚になるためじゃないわ。この店もではみんなに役割がある。美智子は文句言ってないぞ。だが、お前が言うなら中止してもいい。全部やめだ。お前の安全が第一だからな。兄さん、やり終えましょう。ありがとう、花子。 せっかくの式典だ。やり終えなければ悔いが残る。 Goro, os sistemas caíram. É agora. Otou-sama. Hanako-sama. Anata wa? Oirushio, douka hanashi dake demo okiki kudasai. Saburo-sama wa... Shi no koto o kochi ni shinai de. Saigo no gohoushi nano desu. Saburo-sama no shi nitsuite shinjitsu o akasu koto ga. サブロー様の死について真実を明かすことは… ハナコ様、無礼を働きたくありません! しかし… Vê! Corre! Merda! Caralho, porra! Ele atirou nela? Não sei o que ele fez, mas agora a gente se fodeu! Sabia que não dava pra confiar nele e o papo de deixar ele em rédea curta. É melhor a gente dar o delta dessa caralha. Tu não quer saber, cara. Acredite, pro seu próprio bem. Tá, tá bom, beleza. Deixa pra lá, falou? Você não pode prender a gente aqui! No chão, todo mundo! Isso é uma violação do nosso direito civil! Parados! Vai!
É, por enquanto. Ficou maluco, porra? Não dá pra explicar. Vamos nos encontrar. Cadê você? Em um buraco residencial abandonado na rua Vine. Segundo andar, número 303. Pode ir 4 vezes. Rápido. E aí, o cabelo tá bom? Vai entrar ao vivo. 3, 2, 1. Aqui é Jillian Jordan, do N54 News, vindo de... Teto da Japantown ao vivo, onde um desfile comemorativo em honra ao Saburo Arasaka acabou em uma situação caótica. Sai da frente da câmera! Vamos de novo. 3, 2, 1. Aqui é Jillian Jordan. Ei, sai da frente da câmera. Valeu, hein? Tem gente trabalhando aqui, sabia? Três, dois, um. Aqui é Jillian Jordan, do N54 News, vindo direto da Japantown ao vivo, onde um desfile comemorativo em honra ao Saburo Arasaka acabou em uma situação caótica. As testemunhas informaram que ocorreu um tiroteio em um dos carros alegóricos da celebração. O carro alegórico em questão estava transportando a Hanako Arasaka. Infelizmente, não tenho mais detalhes sobre o ocorrido no momento. Ainda estamos aguardando uma declaração oficial da Arasaka Corporation sobre esses eventos. A situação parece estar saindo do controle. Portanto, se puder, evite a rua Kanzaki.
A mesma história, nada de especial. Eu prefiro saber mais de você. Foi bom falar contigo. Tô sempre aqui, Vi. Liga quando quiser.
Ok, pode entrar. Rápido. Achei que fosse te pegar. Não temos tempo a perder, vê?